Meu nome é Sônia, eu moro em Dallas, vim de Dallas, né? E eu tive problemas de queda de cabelo muito forte do ano passado para cá. E um amigo me indicou Essentia Turquia e me interessou muito, então eu busquei mais informações e foi um procedimento muito tranquilo. Fomos bem acolhidos, bem recebidos no aeroporto, trazidos à clínica, ao qual passamos por esse processo foi uma coisa que me fez pensar bastante, que foi quando me falaram, olha, o aconselhado seria você raspar todo, né, tirar todo o seu cabelo, você vai ter mais eficácia, né, no seu crescimento, no seu cabelo. Então, é uma coisa que para uma mulher é bem difícil pensar, nossa, eu vou ficar sem cabelo, vou ficar careca. Mas não foi difícil para mim, foi super tranquilo. Eles nos deixam com, eles passam uma segurança muito boa. Foi um procedimento de várias horas, porém muito eficaz em termos de, por exemplo, a gente chega aqui, a gente fica com aquela expectativa. Então foi assim muito tranquilo, não teve altas tensões, foi muito bom e passei por tudo isso, né? Rasparam, fizeram totalmente shave, marcaram. Eu aproveitei que já estava aqui, solicitei também a minha sobrancelha, que ela tinha muitas falhas, eu não estava satisfeita com o formato, então eles fizeram da forma que eu, né, que eu sempre quis essa mudança. E foi tudo muito bom, né? Então, alimentação, gente, uma culinária maravilhosa, meia comida, os chás. Fomos conhecer um pouco da Turquia, o Grand Bazar, que eu também só conhecia de nome. Foi tudo muito bom, um hotel confortável, um acolhimento muito bom, super gentil. Inclusive, falei com uma amiga que eu amei conhecer os turcos, que eu não conhecia de perto, são pessoas bem acolhedoras, muito gentis e educadas. A cidade, infelizmente, não deu para conhecer tudo, porque é muito gostoso, né? Espero ter uma outra oportunidade de voltar para conhecer melhor. E eu amei estar aqui, eu gostei de tudo, né? Todos que nos atenderam foi assim, de um profissionalismo muito bom. Enfim, eu estou super feliz na expectativa de ter um cabelo maravilhoso, né? Botar ter meu cabelo loiro, lindo, como ele era antes, né? Que eu tive um cabelo muito bonito. E estou nessa expectativa, eu penso que vai dar tudo certo.